E aí, galera, eu fiz a troca da bateria desse celular, que ela tava inchada, tá toda esquisita, e eu fiz a utilização dessas ferramentas, que são basicamente pés de cabras, né? A gente abrir superfícies mais delicadas, né? Ou espátulas também, né? Então vamos olhar eles em um pouquinho mais de detalhe, pois vocês vão ver eles aqui com mais frequência, então vamos dar uma olhada em detalhes. O primeiro é esse kit de espátulas em inox da Jaqueme. Os dois kits são da Jaqueme. No mercado você encontra diversas opções para esses tipos de ferramentas, acessórios. Vamos tirar esse aqui. Ele vem assim, ó, são três espátulas. Essa primeira aqui é uma espátula que apresenta uma curva e apresenta uma superfície curva para te ajudar a fazer uma alavanca. No caso, esse aqui tem uma ponta arredondado. Esse outro tem uma ponta pontiaguda, mas ambos curvados. O outro que eu usei inclusive para abrir o celular, essa espátula que tem uma ponta reta e ela também é reta, e tem uma outra ponta aqui que é pontiaguda, ambas retas também, em inox. Então você consegue colocar um pouquinho mais de força, né, para fazer uma alavanca sem medo dela entortar. Lógico, se você colocar força demais, vai entortar com certeza, né? E o outro aqui, uma ponta bem pontiaguda. Ela é até um pouquinho afiada para você raspar algum canto, tirar cola, alguma coisa. E uma pequena colherzinha também, uma ponta circular, para você também fazer raspagens. Eu postei esse cara num shorts e eu recebi alguns comentários falando assim: ah, isso aqui você pode comprar em loja de equipamento cirúrgico, equipamentos para dentistas. De fato, são ferramentas bem parecidas, bem semelhantes, só que no caso dessa aqui, ela é um pouco mais barata. Por quê? Apesar de ser parecida, quando você vai vender uma ferramenta para uso cirúrgico, uso na saúde, você precisa de uma série de certificações, né, que o fabricante precisa emitir e vender aquele equipamento certificado, dizendo que ele está vindo esterilizado e sem problemas de contaminação, que você pode entrar em contato com o corpo sem causar problemas. Esses aqui, mesmo podendo pegar da mesma linha, como ele não é certificado, o fabricante não insere esse sobrepreço, né, pois a certificação custa. Então, acaba saindo mais barato se você comprar as ferramentas sendo para eletrônica. Mas se você achar num lugar baratinho, às vezes você precisa de uma só, né, e tiver a pronta entrega ali, né, principalmente se for em balcão, pode pegar que vai funcionar do mesmo jeito. Lembrando, se você ficar com alguma dúvida, não esqueça de deixar aqui nos comentários. Deixa o like também, pois isso ajuda bastante. E se você der o like, dá um hypar também para ajudar esse vídeo a chegar em mais pessoas. Esse outro kit é um kit um pouquinho mais diversificado, né? Com algumas pontas mais diferentes. Vamos abrir aqui. Ó, ele tem essas espécies de palhetas, né? Vamos virar aqui para ficar mais fácil, né? As palhetas parecem palheta de violão, palheta de guitarra, né? Só que ela é mais fininha. É para você também inserir na borda, assim, de carcaça. É para você fazer força, né? Sem danificar. Aqueles outros que eu mostrei, como eles são de metal, se você fizer um pouquinho mais de força, você pode acabar danificando, né? Pois ele é mais duro que o plástico. Esse aqui não, é uma dureza semelhante, às vezes até mais mole, né? Do que a carcaça, então ele não vai marcar. Você tem diversas espessuras, né? E também, ó, deixa eu tirar aqui, ele tá colado. Ó, essa aqui, ela tem uma ponta cônica também, né? E ela é um pouquinho mais grossa para você conseguir fazer um pouquinho mais de força, né? Então, ela é bem variado o kit. Tem essas pontas aqui pontiagudas, né, para você fazer alguma força ali, atingir alguma parte mais delicadinha, um pouquinho menor. Aqui ela também tem uma espátula, né, uma espátula plástica para você raspar ou entrar em alguma superfície ali e fazer a alavanca, né? Vem dois desses aqui, elas são idênticas, tem
aqui um ganchinho também, né? Se precisar puxar alguma coisa. Ele tem esses dois pés de cabras, né, que a gente também vai usar para abrir carcaças também, né? Colocar do lado e fazer uma alavanca. É, como ele é mais estruturado, a gente consegue fazer um pouco mais de força com esse cara. E esse aqui geralmente é o mais utilizado, então por isso que vem dois, né? Pois uma hora ou outra essa pontinha aqui acaba danificando também. Tem esse outro aqui que as pontas são ligeiramente diferentes, ó. Essa aqui é mais reta, essa aqui um pouquinho mais curvada, mas também o funcionamento é bem semelhante para você fazer a alavanca. Esse aqui é bem legal também, que é para você abrir aquelas carcaças um pouco maiores, como o de notebook, né? Então você vai levantar com um desses aqui, vai inserir na lateral e vai passar assim, né, entre a fenda para ajudar a separar. E ele também tem uma espátulazinha bem fininha aqui na ponta. Então, esse aqui é bem versátil, é bem interessante. Depois, às vezes, você vai pegar com esse aqui, com a palheta, você tem que ir lá fazendo força. Esse aqui não, você insere ali na fenda e só passa. E tem esse aqui, parece um canivetinho, e na real, ele é uma lâmina. É uma lâmina sem fio, né? Você pode passar o dedo aqui, não vai cortar. Ela é um pouquinho achatada aqui na ponta, ó. Vocês podem ver que tem até um reflexo, que ela é mais fininha. E é para você também conseguir entrar em frestas um pouco mais finas, ó. Você pode ver que ela é mais fina do que essa palheta fininha aqui. Para você colocar ali, né, e fazer a força para abrir. É, logicamente, como isso aqui é de aço inox, você corre o risco de marcar com ela. Aí ela tem essa ponta e tem uma ponta aqui que é triangular também, que é seguindo a mesma lógica, né? Ela é fininha, até um pouquinho aqui, né, de flexibilidade. É, mas ela é para fazer alguma coisa mais delicada que seja mais fininha ali, você colocar e fazer a alavanca. E por último tem esse aqui que é bem interessante também, que às vezes você precisa entrar com duas partes aqui assim para fazer a alavanca. Aqui ele tem esse pé de cabra pequenininho aqui também. É, então ele é bem diversificado, né, para você ter várias opções aí para conseguir realizar a manutenção aí nos seus eletrônicos. Claro, não ter isso aqui não é impeditivo para você conseguir fazer uma manutenção. Aqui para abrir o celular eu usei essas ferramentas, né, para facilitar e também para mostrar para vocês. Mas se eu tivesse um cartão de crédito ou uma espátula bem fininha, eu conseguiria abrir ele também tranquilamente. Mas com essas ferramentas aqui, ela tem um acabamento melhor aqui na ponta, né, mais arredondado, a chance de eu danificar é menor. Mas, por exemplo, se eu tiver um cartão de crédito ou eu der uma lixada ali para ele afinar, ou então a palheta de guitarra, eu consigo abrir também tranquilamente. Então é isso. Se vocês ficaram com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Um grande abraço e falou!